Permaneça sacando a Bia. Breaking. Chuta a bola na ponta. Home. Defesaça da Fegaray. Trabalha de novo o Canadá. Kim. Largando de segunda. Bia. Vamos nessa, Macris. Tandara. Bomba. Ponto do Brasil. Tandara. Já são 5 pontos em contra-ataque do Brasil. Esse sinal de que o time está tocando no bloqueio, na defesa, gerando essas possibilidades e aproveitando. Muito bom.